Aqui eu tenho uma xícara de leite em pó, a minha xícara é de 240 ml. Vocês podem estar colocando leite em pó integral, leite em pó desnatado ou leite em pó semi-desnatado. Fica a gosto de vocês. Agora eu vou misturar no segundo e último ingrediente, que são 3 bananas nanicas bem amassadas. Vocês podem conhecer também por banana prata. Olha que simples! Não pulem o vídeo, fiquem até o final para vocês verem como é bem fácil fazer esse lanchinho. Agora vamos misturar bem. Deixe nos comentários aqui embaixo se vocês gostam desse tipo de receitinha sem trigo, que eu vou trazendo mais para vocês. A banana tem que ser a banana prata. Olha, é só misturar. Fica dessa forma aqui. Agora vamos direto para a frigideira. Minha frigideira já está bem quentinha. Eu untei com um pouquinho de azeite, mas vocês podem estar colocando manteiga ou margarina. Vou pegar 2 colheres do mesmo tamanho, só para o nosso lanche ficar bem ajeitadinho, mas vocês fazem do gosto de vocês. Vou colocar aqui dessa forma. Agora vou tampar e deixar cozinhar por 3 minutinhos para poder virar ao lado. Agora vamos virar e dourar o outro lado. Eu vou terminar todos e volto com vocês para dizer quantos deram e mostrar como é que ele ficou por dentro. Ficou prontinho os nossos lanches. Deram no total 7 do tamanho que eu fiz, que foi o tamanho da colher de sopa. Olha, vocês podem deixar mais branquinho ou mais douradinho, fica a gosto de vocês. Ele é super macio. Olha, meus amores, que maravilha de lanchinho com 2 ingredientes. Espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de me seguirem lá no Instagram, @teteculinariaoficial. Até a próxima!